Agora vamos dar uma palavrinha sobre as cenas pós-crédito, entendeu? A do meio dos créditos e a final de Homem-Formiga. Porque, bem. Yeah. Na primeira cena, nós vemos o Hank Pym apresentando a roupa 2.0 da Vespa, porque meio que a primeira ficou presa com a Vespa original, então, e ela meio que encolheu a nível subatômico, entendeu? Toda aquela parada. E, cara, eu posso dizer um negócio: tipo, o design dela é bem mais parecido com a Vespa do que o design que aparece no filme, entendeu? Que a mulher do Hank Pym mesmo, a Vespa original, usando. O que é bem legal. Também eu vejo, tipo, essa, a Hope, usando essa roupa em um segundo filme do Homem-Formiga, porque esse filme foi bem legal, então tomara que tenha um segundo, eu acho que vai ter mesmo. Encontrando a Vespa original, entendeu? Por isso que não foi mostrado o rosto dela muito, porque eu acho que, bem, a atriz não foi nem escolhida direito. Na última cena, nós vemos o Capitão América, Soldado Invernal e Falcão. Vemos ali, cara, que o Soldado Invernal não tá muito legal, entendeu? Talvez uma luta, a galera meio que capturou ele e tal, coisas desse tipo. Agora, o Capitão América diz uma coisa bem interessante. Ele fala sobre Tony Stark estar meio que ocupado com uma parada. É como se fosse que o Stark, pra mim, ele tá ocupado fazendo a lei, tipo, as diretrizes, aquelas paradas que vão ser o ponto principal de guerra civil, que é tipo registrar os heróis, essas putaria, entendeu? Então, por isso que não pode, eu acho que eles já sabem o que o Stark tá fazendo, então por isso que eles não podem chamar o Stark, nem querer envolver eles com relação ao Soldado Invernal aí. Também a gente confirma o Soldado Invernal em Guerra Civil. Ele talvez. Será que o Steve Rogers vai morrer, mano, nesse Guerra Civil, doido? Se ele morrer, velho, e o Soldado Invernal tomar o escudo, puta, cara, ia ser foda, maluco. Também aqui o Falcão sugere envolver outra pessoa, que seria, na minha opinião, seria o Scott Lang ou o Hank Pym, um dos dois, entende? Principalmente por causa da parte que mexeram com a cabeça do Soldado Invernal, entendeu? Do Bucky. Meio que mexeram lá geneticamente nele, essas putaria, botaram aquele braço muito louco nele, essas coisas. Então eu acho que o Hank Pym vai ser o substituto do Tony Stark nesse quesito, entendeu? Em ajudar o Bucky aí. Talvez a gente possa até confirmar o Scott Lang em Guerra Civil. Eu queria, cara, porque, porra, ia ser muito foda a gente botar o Scott Lang ali só pra, tipo, dar um a mais no filme. A gente também podia botar Demolidor, entendeu? Da série da Netflix. Até lá eu acho que sai o Justiceiro, então bota ele também nessa porra, sabe? A gente também bota aí, sei lá, o Punho de Ferro. Não, Punho de Ferro eu acho que não dá, não. Mas bota o Luke Cage, bota a Jessica Jones, mano, bota os bucha, velho, só pra encher, entendeu? Porque tem que ser uma guerra. Se não fosse, tivesse só três negros lá, tipo, what? Sabe a última coisa? O Michael Carson, que é aquele cara que pega o frascozinho, entendeu? Da fórmula de encolher e tudo mais, ele pega do bolso segurança e sai correndo. Pois é, eu acho que aquilo vai ser resolvido em Agents of Shield. Entendeu? No começo aí da terceira temporada. Porque pra aparecer em outro filme do Homem-Formiga é meio difícil, eu acho, sabe? Meio difícil mesmo. Então, pessoal, é isso aí. Tomara que vocês tenham gostado. É um videozinho curto só pra falar mesmo sobre as cenas pós-crédito e as paradas mesmo que envolvendo aí a série do Agents of Shield. Porque, querendo ou não, Agents of Shield é como se fosse a série principal que fica entre os filmes da Marvel, entendeu? É que liga mesmo as paradas. Então, a gente tem que citar ela. Então, pois é, não se esquece de se inscrever aqui e também me seguir no Twitter, se quiser, né? Se não quiser, ok. E como sempre, velho, fui!